Ai, meu Deus! Mira! Caramba! Meu Deus! É melhor eu voltar pra fazenda. Eu não fui mordido nem nada, né? Deixa eu ver. É, pelo jeito não. Ufa, ainda bem. Ai, ai, ai. Ainda bem que eu não fui mordido. Mas parece que eles vão fazer uma missão. Eu tenho que ir junto pra ver se a Sofia tá lá e pra me aprender a sobreviver melhor. Tá, vou perguntar pro meu pai, ele deve estar por ali. Ai, ai. Vamos lá, vamos lá. Ali meu pai, tá o Glenn também. E o Shane. É, o Shane. Desculpa. E aí, pai? E aí, filho? Então, o que você quer? Eu tenho que ir rápido pra missão. É que eu queria... Eu queria ir junto na missão. Não, né? Claro que não. Pode ficar tranquilo, eu vou conseguir ir de boa. Eu posso ir até com o Glenn. Ai, Glenn é o mais experiente pra ir devagar. Então pode ir. Pode deixar, ele vai comigo. Então tá bom. Tá aí, caramba, beleza. Tá, vamos logo, não quero esperar não. Eu não quero esperar não. Vamos lá. De faca, minha mãe, pera aí. Ô, mãe. Ah, que foi? Eu tenho que ir na missão com o Glenn, e o pai deixou. Ah, então tá bom, vai logo. Pode deixar que eu vou cuidar dele, hein. Tá bom, vai. Ah, é aqui perto, né? É pertinho. Tá, abre a porta aqui, vambora. Ah, cara, já estamos chegando aqui, ó. Estamos chegando. Ah, ainda bem, caramba. É só aquilo que eu sei é só vir aqui, né? Que... Beleza. Ô, estaciona aqui. Opa. Parou. Vai, cuidado, parou. Toma cuidado, pode ter zumbi aqui. O carro tá desligado, né? Ixi, pronto. Ah, eu puxei o freio de mão. Para, carro. Ai, puxou, boa. Agora vamos, calma. Devagar. Beleza. Ali parece que deve ter, sei lá, algum zumbi, não sei. Tem, cuidado, vai devagar. Vamos devagar. Eu acho que... Não. Ai, que susto, cara. Esse pega zumbi... a faca, não gasta bala, não. É verdade, também chama atenção. Meu pai me ensinou isso. Vai, vamos abrir vai, aqui. 3, 2, 1, abre. Ai, eu não entrei. Toma. Beleza, entrei. Vai. Vem. Ui. Toma. Eles são lentos, isso é bom. Na cabeça. Tem que acertar na cabeça, senão não vai. Cadê? Tem mais? Vou deixar aquele dois pra vocês, vai, vem. Calma. Tá muito escuro. Glenn, espera. Ainda bem que eles são lentos. A gente não pode ser mordido. Calma. Vamos devagar, pera. Vamos ver o que tem aqui. Vamos ver o que tem aqui. Não, vem. Deixa isso daí pra lá. Eles são lentos. Boa. É kit médico. Pega. Relaxa. Vamos pegar suprimento também, né? Tá bom. Vou guardar na minha bolsa. Médico, bastante. Tá, vai pegando. Deixa eu ver, aqui tem mais coisa? Não, já pegou. Eu peguei, relaxa. Tá, vamos ver se tem mais pra aqui pra trás, acho que não, né? Eu não sei, eu acho que não. Mas cuidado, tem mais pra lá, ó, tem mais um ali pra lá. Calma aí. O que tem aí? Ah não, aqui é saída. Deixa quieto, vai, vamos lá. Faca na mão, devagar. Não pode fazer muito barulho, senão eles vêm, eles se atraem pelo barulho, eu acho. Vai, 3, 2, 1, entra, vamos. Oi, cadê? Ali na cabeça, oi. Cabeça. Na cabeça eles morrem direto, vai. Pô. Ah, boa. Eu acho que não tem mais nenhum. Só vamos devagar. Shhh. Onde? Peraí. Eu acho que tem. Aqui. Silêncio. Vai lá. Não tem nenhum. Tem nenhum. Nada. Achei que tinha. Caramba, beleza. Acho que a gente pode... Mas peraí. A gente tem que ficar quieto porque o mundo não é mais o mesmo, né? Capaz de um cara querer matar nós. Vamos pegar essa lâmpada aqui. Calma aí. Baixo. Aqui. Você tá machucado? Não aconteceu nada com você, né? Não. Agora eu tô chegando melhor isso aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Nossa, aqui tem barras de ferro.
Ah, isso não vai servir pra nada. É porque era uma fábrica isso aqui, calma aí. Vamos quebrar esse vidro com a minha faca. Eita, não quebra. Tem ferro aqui. É, não tem nada. Tem uma bota aqui. Onde? Ah, mas bota não serve pra nada, pode deixar aí. É só a roupa, só. Tá, vamos olhar aqui pra trás. Os mosquitinhos passando. Esse sangue é fresco, eu acho que deve ser... Isso aqui foi invadido há pouco tempo, né, parece? Provavelmente. É, vai. Deve ter morrido muita gente. O que será que era aqui, hein? Sei lá, acho melhor a gente ir embora, hein? Senão minha mãe vai começar a ficar brava. Isso aqui já foi totalmente devastado. Calma. Vai, me espera. Nossa, tá aí. Tá, relaxa. Vai, vamos. Aqui. Beleza. Tá, vamos devagar. Vai, vamos pro carro. Vai. Abre a porta. Beleza, vai, vamos. Caramba, cara, essa fazenda aqui, ela é muito boa. A gente podia morar aqui. Pena que o Herschel quer que a gente saia quando a gente encontrar a Sofia. Depois do tiro que eu levei, eles cuidaram de mim como se fosse alguém da família, mas... Pelo menos a gente pode achar a Sofia, mas eu quero ficar aqui, cara. Não sei porquê, mas eu quero. É um lugar seguro. Opa, Herschel. Opa. Ei, garoto. Aí, pai. Ei, filho. Muito obrigado. Você aprendeu demais já, hein? O Glenn e vocês trouxeram bastante suprimentos que vai dar mais ou menos 3 semanas. Caramba, aí sim. Oi, mãe. Oi. Oi, Beth. Opa. Aí sim. Eu vou dar uma saída, pessoal. Tudo bem, filhão? Beleza. Vou dar uma saída. De noite acho que não tem problema. Acho que não vai vir zumbi. Oi, mas tá uma noite bonita, hein? Mas, cara, afinal, o que tem naquele celeiro? Eu vou ir lá. Mano, que barulho estranho. Não, não pode ser. Glenn? Maggie? Não era pra você estar vendo isso. São zumbis!